Mato sim. Volta aqui, volta, volta. Salve, salve, gente bonita. Amalgama na área com mais um vídeo. E, pshi, Maria, que é isso? Pronto, velho. Cara, como assim, velho? Everyone, stay back. The Markarth City Guard have this all under control. There are no Forsworn here. Certo, então vamos lá, vamos virar. Salve, salve, gente bonita! Amalgama na área com mais um vídeo. Hoje vamos jogar Skyrim. Que bizarro! É, eu escutei um grito sobre Forsworn. É isso aí. Forsworn? Strange. Well, I hope the Eight give you more peace in the future for Redsworth. Oh, I think you dropped this. Some kind of note. Looks important. Vamos ler o que está escrito na carta aqui. Me encontre na Shine de Talos. Conspiração Forsworn. Opa. Então quer dizer que já começou a nossa aventura. Eu quero entender que parada foi essa. A mulher aqui, toda morta aqui. Deixa eu ver. Case. Ah, eu vou pegar isso aqui que eu quero ver que katsu que é isso. Que parada foi essa, velho? Não deu nem pra dar um oi direito pra vocês. Vamos lá conversar com o nosso amigo. I'm sorry to drag you into Markarth's problems, but after that attack in the market, I'm running out of time. You're an outsider. You're dangerous looking. You'll do. Rede Globo apresenta Profissão Perigo. E você quer que eu descubra por quê? This has been going on for years, and all I've been able to find is murder and blood. I need help. Esse é só pro marmitão aqui, né? You find out why that woman was attacked. Who's behind Wayland and the Forsworn? And I'll pay you for any information you bring me. Encontre evidências sobre Margaret e encontre evidências sobre Wayland. Vamos procurar evidências sobre a Margaret. Hotel é um hotel aqui, mas como o pessoal diria antigamente, é uma hospedaria. Bom, como eu já tenho a chave, já consegui a chavinha, eu já tinha a chave, né? Então é tranquilo. Opa. A mulher já morreu? Ah! You, I've seen you snooping around. Asking questions. Back off. You don't want to know what happens to troublemakers here. Que taca. Eu rio na cara do perigo. Nossa, o bagulho é mais sujo que pau de galinheiro, velho. Eu preciso da chave do quarto do Wayland. Sorry, but you don't exactly belong here. É importante, acredita em mim. No, it's not. Trust me. Now, don't get all upset. Here, take it. Ah, bom mesmo. Ah, tem uma nota. Você foi escolhido para dar medo nos corações dos lords. Vá até o mercado amanhã. Você sabe o que tem a fazer. N. Vou levar isso aqui. Vou levar isso também. O cara morreu, ele não vai se importar. Quem é você? You've been digging around where you don't belong. It's time you learned a lesson. Como assim, cara? Quem te mandou? Someone who doesn't like you asking questions. Oh, que é isso, cara? Tá bom então, vambora. Vai apanhar aí. Você tá apanhando, cara. Pera aí. Deixa eu recuperar minha estamina. Vem pra água, vem. Vem pra água. Tio, voltei. Vamos brigar. Vamos brigar, tio. Vem, vem. Vem, vem.
Toma. Você tá apanhando, você tá sentindo. Cara, você vai apanhar, velho. Desiste, mano. Vai querer bater em mim, velho? Tá louco? Ai, caí, não! Fale agora, ou eu vou te mandar para os deuses. Estamos chegando num veredito aqui. Eu estou aqui para ver Nepos. We haven't been expecting you, and the old man needs his rest. Come back some other time. Aí, ó, escuta aí, ó, tonta. Ok. I'm sorry about my housekeeper. She's a little protective of me. Now, what is it you want? Vamos lá. Eu sei sobre o Wailing. Ah, yes. You've proven to be a real bloodhound. Well, you've sniffed me out. I've been playing this game for almost 20 years, sending the young to their deaths, all in the name of the Force Woman. And I'm tired. So tired. Okay. I'm sorry. But you're not leaving me. Calma aí, gente, calma aí. Pera aí, calma. Vamos conversar. Se todos vocês quiserem me matar, agora vai todo mundo morrer. Vamos conversar. Ficar com o rapaz que pediu, né? Vou contar tudo pra ele. Ué? Vocês mataram ele? Pera aí, cara. Deixa eu entender aqui. Well, you wanted to find the man responsible for those killings. You'll have plenty of time with the King in Rags when you're in Sidna Mine. Vocês não vão me levar vivos. Ai! Sai daqui! Morre! Não! Ah! Tá bom, vai. Vocês venceram. Tá bom, vai. Vocês venceram. Eu vou. Never see the sun again, you hear me? No one escapes Sidna Mine. No one. A vida é muito injusta. Tudo que eu queria era saber a verdade. A verdade nada mais é que uma mentira. É isso que eu tenho a dizer. What are you in for, new blood? Eu sou inocente, cara. My advice? Serve your time at the pickaxe and get out. You don't want to end up getting a shiv in the guts over a bottle of skooma. Onde está Madanak? If you're asking, that means you're the new lifer. Tough luck, friend. Those guards sold you out, but good. No one talks to Madanak, I'm afraid. Not without getting past Borkle the Beast. And you don't want to talk to Borkle the Beast. Eu tô aqui pra ver o Madanak. You want to talk to the king? How about you get me a shiv? Not that I need one. But it's nice to have one in case I need to do some shaving. Eu preciso de uma shiv. Ah, you want protection? I can get you what you need. Maybe you could do something for me first. Duok has a bottle of skooma. Finest distilled moon sugar. I'm shaking just thinking about it. Eu escutei que você tem uma espuma. Give me one more look, and I cut you open. That skooma's mine. Me dá skooma. That's it. Vem. Come on, let's see what you... Never should have come here. Cara, você vai apanhar rápido, porque você tá mais tempo que eu na prisão. E eu só tô lutando desde que comecei esse jogo, ou seja, você não tem muito que... Você não tem como ganhar de mim. Falando, velho. Agora me dá essa espuma. Pô, que encheção de saco. I swear. Tossa espuma. Promise you won't ever use it on me, okay? É, pode deixar. Tá aqui. All right, head on in. Don't try anything there. Madanak is smarter than you think. Eu quero a minha liberdade. You're
There's a man named Bragg inside these mines. Besides me, he's been here the longest. Use your shiv. Promise you won't ever use it on me, okay? Pode deixar. Madanaki disse oi. O senhor não vai morrer. Como? Vão matar o senhor. Mato sim. Volta aqui. Volta. Volta. Nossa. É isso aí, rapaz. Don't reach for a shiv around me or we'll both regret it. My brothers, we have been here long enough. It's time to leave Sidna Mine and continue our fight against the Nords. Through this gate, just beside my quarters, is a tunnel. A tunnel that leads right through the old dwarven ruins of Markarth, into the city. But what do you say, my brothers? Reach belongs to the Force Lord. Certo. Vamos indo, né? Eu tenho essa chavinha. Opa, peraí. Não vou usar isso. Eu vou usar isso aqui. Ai, ó. Aí começou. Começou a putaria. Ai. Gente, foi mal, foi mal, foi mal. Desculpa, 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 desculpa. Desculpa. Foi sem querer. Bate nela, bate assim, vai. Ok, certo, por enquanto. Ó, tô de boa aqui, gente. Quando eu vejo vocês, eu não ataco o fogo. Que porcaria é essa, velho? Aê, recuperei minhas coisas. Beleza, então. Uhul, liberdade! Mas primeiro, hora de vestir minha armadura. Vambora! Vambora, isso, é isso. Vambora, isso. Tipo, eu tô quero que vocês se fodam. Screw you guys, I'm going home. Morre, morre. Ele não vai morrer. Ele não morre. Bom, gente. Se vocês gostaram do vídeo, clique em gostei. Se vocês... Putz, ok, vai. Mata, mata, mata esse desgramento aí. Bom, galera. Vamos me despedindo. Vou sair daqui de Markarth. Não tem mais motivos para estar aqui. Se vocês gostaram do vídeo, clique em gostei. Se não gostaram, clique em não gostei. Favoritem e se inscrevam no canal. Sim, e nós estamos agora nas redes sociais, no Twitter e no Facebook. É só procurar por Amalgama Play e vocês nos verão lá. E fiquem com Deus e tchau!